Olá, eu sou o professor Rogério e nós vamos dar continuidade aqui para entender o mundo globalizado, né, que tanto nós estamos vivendo, né, nós vivemos uma sociedade global, né, numa aldeia global, né. Então, nas últimas aulas a gente vem falando, né, do consumo, do trabalho, da produção de riquezas, entre outras coisas. Bem, então, hoje nós vamos falar sobre um tema que eu acho que é um tema bem delicado. Eu considero um tema que, mesmo nós adultos, nós temos muita dificuldade para compreender, né? Principalmente as pessoas que não têm o conhecimento básico dessa ciência que é a economia, né? A economia ela vai passar por várias transformações. E a partir da queda da União Soviética, o fim da Guerra Fria, né? O mundo ele vai viver uma economia globalizada. Então, o que isso quer dizer uma economia globalizada? Uma economia que nenhum país mais vive isolado. Né? E o fluxo de riquezas, quando eu falo em fluxo de riqueza, então a circulação dessa riqueza no mundo, ela vai se tornando cada vez mais dinâmica, cada vez mais rápida, e isso por conta dos mais variados meios de comunicação. A internet, o telefone, entre outros veículos de comunicação. Mas quando a gente fala no caso, em capitalismo, né, nós devemos pensar o seguinte: vários estudiosos já falaram sobre capitalismo, vários estudiosos, né, vão falar sobre crises. O capitalismo existe vários filósofos que são a favores, alguns filósofos são contra o capitalismo. Qual é o mais importante da gente entender hoje, né? É que nós vamos dar início a uma introdução sobre economia global ou a globalização financeira. Bem, gente, então foi aquilo que eu falei para vocês. Nenhuma nação hoje vive isolada. Então nós precisamos, né, nos adequar a essa visão. Então qual é o nosso objetivo aqui? Primeiro, é conhecer e compreender os aspectos da internacionalização das relações financeiras. No caso, né, como é que funciona essa visão de, como a gente estava falando ali, das multinacionais, como é que essas empresas elas vão, né, estar dentro de vários países, né, muitas vezes um carro. Ele é montado no Brasil, mas as peças são trazidas da Ásia, são trazidas da América Latina, mas ele é montado aqui. Mas como é que isso se organiza? Segunda coisa, conhecer a existência do fluxo de capital no mundo. Então, quando eu falo em fluxo de capital, é a circulação de riqueza, a circulação de dinheiro, de produto finalizado, e como é que isso se dá nessa relação. Né? Terceiro, né, compreender, né, o conceito de moeda virtual. Então, hoje nós temos o que nós chamamos de moedas pictografadas, que são moedas, né, que elas não existem da forma física. Né? Tanto é que existem alguns estudos que moeda física, dinheiro, papel ou metal, ele vai deixar de existir em alguns anos, né? Porque com o passar do tempo, né, esse tipo de, né, de circulação física, ela vai se tornar cada vez mais obsoleta, né, mais atrasada, né? Tanto é que hoje a maior parte das transações, né, são feitas por, né, via aplicativo de celular, né? Tanto é que hoje nós temos o que nós chamamos de Pix, que é uma novidade até para nós que somos jovens. Imagina para quem, né, tem uma certa idade que tem dificuldade de mexer com tecnologia. Bem, então, no caso aí, nós vamos falar um pouquinho aqui de fluxo de capital. Então, vimos que o processo da globalização modificou profundamente as estruturas culturais, sociais, políticas e até mesmo econômicas, né, das sociedades. Houve grandes avanços tecnológicos no meio de comunicação, bem como o desenvolvimento de meios de transporte e a transformação nas formas de organização da produção mundial. Então, formação de blocos econômicos, alterações nas relações interpessoais, entre outras. Bem, então vamos por partes. Bem, então, o mundo, até o século XVIII, era um mundo muito grande. Quando os ingleses inventaram a máquina a vapor, esse mundo vai ficando cada vez menor. Esse mundo vai ficando cada vez mais enxuto.
Né? Por quê? Porque o tempo de transporte de uma mercadoria que poderia ser de meses vai passar a ser de dias, né? De semanas. Então, isso vai fazer com que o mundo se torne cada vez menor. Então, a velocidade, né, de transporte, principalmente de mercadorias e também de pessoas, porque até metade do século XX, as pessoas elas não tinham essa dimensão de estar sempre em movimento. Então, muitas vezes, as pessoas elas não saíam de suas cidades. Né? No caso, né, se nós formos voltar para o século XIX, as pessoas não saíam nem dos seus bairros. Então, é a gente sempre pensando nisso. Bem, informação. Então, com a invenção, né, do caso do telefone, da internet, que a gente já falou, a circulação de um nível muito grande de informação, né, vai se tornar cada vez mais constante. E isso vai fazer com que essas informações gerem riquezas. Né? Então, e com a queda da União Soviética em 1989, né, começo da década de 90, vai fazer com que os países eles tenham que se organizar em uma nova estrutura econômica. Em vez de ter dois blocos gigantescos, nós teremos vários blocos, né, econômicos. No caso, nós temos, no caso aqui da América do Sul, que é o Mercosul. Então, o que é um bloco econômico? São grupos de países que têm uma relação comercial em comum. Então, eles tendem a comercializar e diminuir as barreiras alfandegárias. Então, o que quer dizer diminuir as barreiras alfandegárias? Diminuir os impostos. Então, assim, aumentando a competitividade dos produtos entre eles. Né? Então, acabando com o protecionismo. Né? Então, tanto é que hoje a ONU, ela trabalha muito sobre esse julgamento, sobre essa questão dessas barreiras alfandegárias. Então, nós temos um mundo cada vez mais globalizado. Bem, então, além de enorme circulação de pessoas, mercadorias, informação, então, possibilitou maior conexão entre os centros econômicos e financeiros dos países, alterando, né, os aspectos comerciais, gerando um fluxo econômico. Então, isso significa que a economia global teve seu funcionamento modificado em razão das transformações que a globalização ocasionou. Então, a globalização em si, ela vai fazer com que, muitas vezes, né, as pessoas, elas vivem em um mundo muito dinâmico e muito imediatista. No caso, nós temos vários centros econômicos. Então, no caso, tanto é que nós, no caso, as bolsas de valores, elas estão todas interligadas. Tanto é que hoje, se você perceber, se acontece um problema na bolsa da Ásia, nós somos afetados no mesmo momento. Por quê? Porque existe essa circulação de informação. E o capital, ele está todo interligado. Então, uma coisa leva a outra. É uma coisa importante da gente pensar. E esse fluxo de dinheiro, de recursos, de riqueza, vai transformar também a sociedade humana, levando em consideração que a sociedade humana ela já vem se transformando desde o século XIX com a revolução industrial e a criação, principalmente, desses meios de transporte tão rápidos. Bem, então, atualmente o fluxo de capital, seja o volume de dinheiro que circula entre países do mundo todo, e é muito grande. Tanto que as relações de negociações e trocas, trocas comerciais que ocorrem internacionalmente, o que pode ser feito, né, entre empresas, mesmo envolvendo indivíduos, como o caso de compra de produtos fabricados em outros países, quanto, né, no tocante de outras variedades, né, de negociações, como bolsa de valores. Então, as bolsas de valores elas surgem lá no século XIX. Bem, então vamos por partes. Para que serve uma bolsa de valores? Então, eu tenho uma empresa, né, essa minha empresa, eu preciso buscar investimentos, eu preciso buscar recursos fora da minha empresa para injetar nela. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou colocá-la na bolsa. Como assim? Então, eu vou vender partes dela, né? Então, vamos dizer o seguinte, eu tenho 100% da minha empresa. O que é que eu vou fazer? Eu vou abri-la para o capital. Então, as pessoas que tiverem interesse em comprar parte da minha empresa, elas vão comprar essa parte dessa empresa e vai fazer com que esse dinheiro ele se torne investimento para a empresa, para que eu compre máquinas, para que eu compre matéria-prima, para que eu contrate funcionários. Então, quanto mais investimento, quanto mais investidores, maior a minha empresa. Só que,
né? Uma pessoa não vai injetar dinheiro na minha empresa de graça. Então, essa pessoa ela vai querer tirar o lucro, né? Que é o investimento que ela tem, mais uma quantidade a mais de recursos que ela pretende ter. Então, nesse sentido, se cria o que nós chamamos de capital especulativo, que é o dinheiro que ele não existe fisicamente. Mas, teoricamente, essa pessoa ela tem esses recursos guardados naquele papel que é a empresa, né, que é a ação. Né? Então, essa é uma questão importante da gente pensar. Então, algumas empresas podem permitir o parcelamento do seu capital em negociações publicamente, né, que nós denominamos de ação, né, que é parte da empresa. Né? Então, podem ser compradas ou vendidas. Então, quando uma empresa ela decide disponibilizar parte do seu capital para negociação, então, isso ocorre nas bolsas de valores. Então, eu vou chegar, né? Então eu vou, no caso, vou dar um exemplo. A Petrobras, que é uma empresa mista, né? Que é uma empresa de capital misto, que quer dizer o seguinte, ela é parte do governo do Brasil e ela é parte da iniciativa privada. E são as pessoas que podem comprar as bolsas, que podem comprar as ações. Então, nesse caso, né, a Petrobras, então você vai investir um certo dinheiro na Petrobras para que a Petrobras possa investir em produção. Quando a Petrobras ela investe em produção, você espera o quê? Que ela se valorize, isso valorize o seu dinheiro e você tire um lucro dentro daquelas questões. Então, no caso, né, então, as bolsas de valores, elas existem em vários países, né, localizados nas cidades mais importantes. Né, no caso, por exemplo, uma das maiores bolsas é a Bolsa de Nova York. No nosso caso aqui no Brasil, é a Bolsa de São Paulo e também tem as bolsas espalhadas por todas as cidades. Tóquio, Berlim, Madrid, Londres e por aí vai. Então, essas bolsas, ela tem como prioridade o quê? Organizar o fluxo de recursos. Então, vamos dizer o seguinte, eu estou aqui em São Paulo. Se eu quiser investir numa montadora de carros asiática, eu posso comprar ações dessa empresa na Bolsa de São Paulo. Então, a circulação de riqueza ela é muito grande. Então, eu estou pegando dinheiro aqui do Brasil e eu estou enviando para o Japão para que eu compre uma ação de uma empresa, de uma montadora de carro que está lá na Ásia. Então, isso aumenta o fluxo de riqueza. Então, essa dinâmica, né, dessa questão. Então, o que essa pessoa pretende ter? Lucro. Só que é importante a gente pensar também que toda você investir em bolsa é muito arriscado. Então, se a empresa, ela, em vez de dar lucro, ela dê prejuízo, então você, como parte dos acionistas da empresa, você vai ter que arcar com esse prejuízo. Por isso que é importante a gente pensar. Um investimento numa bolsa de valores, ele pode dar muito lucro, mas também pode gerar um prejuízo considerável. Então é sempre bom, né, pensar nessas variedades. Né? Então nós temos que pensar nesse sentido. E você pode comprar ações de várias empresas, de vários negócios. Só que você sempre tem que levar em consideração isso. É um negócio de alto risco. Sempre é bom frisar isso. Bem, então nem todas as empresas, né, podem disponibilizar suas ações, né, para serem negociadas na Bolsa de Valores, porque precisam seguir algumas legislações específicas. Né, no caso, uma empresa muito pequena, que não tem, né, o fluxo de riqueza muito grande, a circulação de riqueza muito grande, ela não faz sentido ela se colocar, né, dentro da Bolsa. Né, ou de repente uma empresa que tenha apenas, né, uma empresa sem fins lucrativos, então isso não faz sentido. Então, com o fluxo do capital no mundo, né, também atinge as relações financeiras vinculadas a produtos. Então trata-se, conforme vimos, né, a internacionalização, né, da produção, né, por meio das instalações de empresas multinacionais, transnacionais, em países onde o custo é mais baixo, né, do funcionamento e produção. Então, nesse sentido, o investimento dessas empresas em países diferentes e a divisão internacional, né, do trabalho evidenciam o impacto da globalização financeira e as consequências nas economias globais. Então, no caso, né, o que nós temos que pensar nessa questão de fluxo de capital, principalmente as empresas que são transnacionais ou multinacionais. No caso, vou dar um exemplo bem, bem básico. No caso, nós temos aqui no Brasil uma região na cidade de Manaus chamada Zona Franca de Manaus, aonde
né? Aqui é montado vários equipamentos, né? Vários equipamentos eletrônicos. Então, os componentes desses equipamentos eletrônicos vinham de fora. Eles eram produzidos na Ásia, na África, na Europa, e eles eram montados aqui. Então, esses componentes eletrônicos não eram feitos aqui no Brasil. Então, a única coisa que era feita no Brasil era a montagem. Então, só que no Brasil, a legislação trabalhista, ela transforma a mão de obra mais cara. Então, o trabalhador aqui no Brasil, ele custa muito mais ao empresário do que na China. Então, o que o empresário faz? Ele fecha a fábrica aqui e manda a fábrica para a China, para montar o mesmo produto, pagando menos. Então, é essa a questão que nós devemos levar em consideração dessa relação, né, do trabalho evidenciado pela globalização e a circulação financeira também. Porque se você perde emprego, aquele país ele fica com menos pessoas para consumir. Menos pessoas para consumir, não há uma circulação tão grande de riquezas. Então, o pagamento de imposto, entre outras coisas, vai gerar uma queda considerável nesse sistema. É sempre levando em consideração isso. Porque se fala tanto em reformas, né? Reforma na Previdência, reforma nas relações de trabalho, né? De uma certa forma ou de outra, para diminuir os custos das empresas, né? Isso é uma questão aí levada em consideração. Bem, então é importante destacar que cada país, né, tem a sua moeda, né? Então, como fazem os outros, né, para realizar o comércio internacional e investimento no nível internacional? Então, atualmente, as transações comerciais, econômicas e financeiras internacionais são realizadas, em geral, né, considerando o valor do dólar americano, né? Porém, há outras moedas que podem ser utilizadas, né, dependendo de cada caso. No caso aí, né, quando a gente fala em dólar, né, então até a Segunda Guerra Mundial, a moeda base para qualquer transação era, no caso, a libra esterlina, que era a moeda da maior economia mundial até a Segunda Guerra Mundial, que era a Inglaterra. Então, como a Inglaterra, no final da Segunda Guerra Mundial, ela perde parte do seu prestígio, então a Inglaterra, no caso, a libra esterlina, ela será substituída pelo dólar. Só que assim, existem alguns padrões que nós devemos levar em consideração. Cada moeda, para ter valor, ela precisa ter um valor determinado dentro do Tesouro Nacional do país. No caso, para cada dólar está circulando no mundo, os Estados Unidos têm que ter um dólar em reservas dentro do seu tesouro nacional. Ouro, prata, ações de empresas multinacionais, né? Tanto é que nos Estados Unidos não há previdência social. Então, para uma pessoa se aposentar, ela tem que poupar durante a vida, né? Tanto é que nos Estados Unidos é normal ter fundos de investimentos que garantam, né, essas aposentadorias das pessoas. Então, no caso, o valor do dólar, ele regulariza toda a economia mundial. Então, dependendo, quando a gente fala, vou usar um exemplo bem claro, quando um país ele não é bem organizado economicamente, o que acontece? A sua moeda, ela se desvaloriza. Então, por que essa moeda ela vai se desvalorizar? Porque os países de fora estão considerando que aquele país é um risco para ser investido. Então, no caso, porque a moeda o Brasil, o real, é uma moeda desvalorizada, porque, teoricamente, os investidores internacionais, eles consideram que o real é uma moeda perigosa para ser investida. O Brasil é um país, né, que não tenha tantos atrativos para ser investido. Então, nesse sentido, o risco do Brasil é maior. Então, a moeda cai. Simples assim. E é assim que funciona, né? Então, essa é uma questão importante a gente pensar da globalização mundial. Bem, então, uma outra questão que nós vamos, né, ter que discutir daqui a alguns anos, ou que já faz parte da nossa realidade, são as moedas virtuais. No caso, né, nós temos bitcoins, entre outras moedas. Então, essa moeda aí, então, a moeda atual pode também existir sem ter, né, representação física. Então, o dinheiro pode existir, né, em uma conta bancária sobre a forma de um registro, né, né, informático que está, né, depositado numa conta poupança, numa conta corrente. Então, a moeda digital ou eletrônica consiste em um valor monetário registrado, por exemplo, em um cartão pré-pago,
né, como um aparelho de celular pré-pago. Você deixa um valor ali e você vai gastando até ele chegar ao fim. Então, outros débitos diferentes, o pagamento através da internet, com cartão de crédito, cartão de débito, mas ele envolve, né, muitas questões, né, voltadas a códigos numéricos, então é uma situação bem complexa. Então, mais recentemente, surgiram as novas moedas digitais, né, descentralizadas de um sistema de moeda virtual, né, como o Bitcoin, que não estão sob a alçada, né, de uma instância ou controle centralizado, então, como o Banco Central. Então, do ponto de vista jurídico, essa moeda não são consideradas dinheiro, mas é mais ou menos assim. Então, você vai depositar uma quantidade X de recursos numa conta e aquela moeda, ela é usada dentro do mundo digital. Então, você vai, de uma certa forma ou de outra, comprar produtos, só que essa moeda, ela não sofre a interferência dos bancos centrais. Então, muitas vezes, né, quando houve uma crise nesses bitcoins, no início, a valorização da quantidade de recursos que você investia era muito maior do que, né, investimentos convencionais. Então, isso é uma questão, né, que nós devemos levar em consideração. Então, como essa moeda ela não tem uma regularização, se houver uma crise muito severa, nós podemos perder muito dinheiro nesse sentido para quem tem coragem de investir nisso. Eu, sinceramente, não tenho. Então, assim, aquilo que nós estamos falando de câmbio. Então, sabemos que cada país tem sua própria moeda, mas que para que dois países, né, com moedas distintas possam negociar, realizar transações comerciais, é preciso que escolham uma moeda única para a transação comercial. Então, vamos que a maior parte das transações comerciais internacionais ocorra em dólar, aquilo que nós estávamos falando. Então, mas como alguém utilizou o dólar dos Estados Unidos, pode depois transformá-lo, né, na sua própria moeda. Então, a transformação é feita por meio do câmbio. Então, uma operação financeira que envolve venda e compra de moedas. No caso, entretanto, né, as moedas que não têm o mesmo valor, né, então vemos, por exemplo, no dia 1º de março, né, de 2020, um dólar ele correspondia a R$ 4,47. Chegou até bater R$ 5,00. Então, R$ 4,47 era um dólar. Então, quando, né, calculamos isso com a correspondência, né, a correspondência desse valor, então dizemos que estamos fazendo a conversão, transformando uma moeda mais barata, uma moeda mais cara, numa moeda mais barata. Né? Então, isso vai gerar um distanciamento muito grande entre os valores reais. Então, no caso, um exemplo. Né, entendemos melhor as convenções. Então, precisamos, né, de 4,47 centavos de reais, né, para comprar um dólar. Mas pense em comprar um produto. Vamos levar em consideração um produto eletrônico que você compraria, né, com o dólar. Então, por que aqui no Brasil um produto eletrônico ele é muito mais caro? Primeiro, nossa moeda não é forte. Segundo, quando ele entra no país, ele tem uma taxação de imposto muito grande. E isso vai dificultando cada vez mais essa situação. Então, nós estamos em um país onde, né, muita parte da economia é dependente do capital estrangeiro. Então, isso é um problema muito sério. Né? Então, gente, acredito que tenha sido isso. Agradeço a vocês pela paciência. Né? Então, no caso, né, quando a gente fala em economia, nós precisamos entender que a economia, a linguagem econômica não é uma linguagem muito simples, porque, como qualquer área do conhecimento, ele tem vai ter uma língua específica, então tem uma forma de tratar cada aspecto de uma forma mais clara, que a gente tem que entender nessa realidade. Então, como é que ela vai funcionar, como ela não vai funcionar, então as coisas vão sendo adaptadas. Então, no caso da nossa economia, será que a nossa economia está tão boa assim? Levando em consideração tudo isso que a gente viu até agora? Então, gente, assim, espero que tenha sido claro. Espero todos vocês na próxima aula. Precisando de mim, estou aqui à disposição. Então, apareceu dúvida, me chame pelo WhatsApp, não tem problema. Então, estou aqui à disposição. Até mais, gente, e até a próxima.